Olá, bom dia. Caixa antecipa pagamento do auxílio emergencial para quase 2 milhões e meio de beneficiários. Governo federal já economizou 200 milhões de reais em diárias, passagens e transporte de funcionários públicos durante a pandemia. Em tempos de distanciamento, serviços públicos podem ser acessados pela internet. Em um ano e meio, o governo atingiu a marca histórica de 800 serviços digitais. E veja também, inscrições para o programa Universidade para Todos começam amanhã. Hoje é segunda-feira, 13 de julho de 2020. O Brasil em Dia começa agora. São 9 horas e 45 minutos. Nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. Foi antecipada para hoje e amanhã a liberação do saque do auxílio emergencial para os beneficiários que ainda estão recebendo a primeira parcela. Nesses dois dias, terão acesso ao dinheiro os nascidos entre julho e dezembro. Com a antecipação no calendário, quem nasceu entre julho e setembro já pode sacar o dinheiro da primeira parcela do auxílio a partir de hoje. Amanhã será a vez dos que fazem aniversário entre outubro e dezembro. Ao todo, 2 milhões e 400 mil pessoas que aguardavam desde maio a análise do cadastro vão poder sacar pela primeira vez o benefício, como a diarista Lucivane, que está na lista de contemplados. Com a antecipação agora, nossa, fiquei muito feliz mesmo. É porque, né, é muita coisa, né, para pagar contas. Os benefícios só estavam disponíveis para o pagamento de contas e compras pela internet ou estabelecimentos credenciados. Agora, além do saque, os valores que variam de R$ 600 a R$ 1.200 poderão ser transferidos do aplicativo Caixa Tem para outras contas bancárias. No caso de Geomar, que está desempregado há um ano, o dinheiro vem ajudar a colocar o orçamento em ordem. Estou com minhas contas atrasadas, né, todas, água, luz, tudo. Então, acho que isso veio uma boa hora. O presidente Jair Bolsonaro segue em quarentena na residência oficial. Vamos até o Palácio da Alvorada. A repórter Márcia Fernandes traz as informações para a gente. Márcia, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você, bom dia para todos. Pois é, o presidente Jair Bolsonaro passou o final de semana aqui em Brasília, no Palácio da Alvorada. Ele segue em isolamento social desde a última terça-feira, quando foi confirmado o diagnóstico de Covid-19. E segundo as últimas informações da Secretaria Especial de Comunicação Social da Presidência da República, o presidente está com quadro estável, está em boas condições de saúde e ele tem feito reuniões com as equipes à distância. Hoje mesmo, à tarde, está prevista na agenda do presidente uma videoconferência com o ministro da Economia, Paulo Guedes, e também com o ministro do chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República, Jorge Oliveira. Essas duas agendas do presidente Jair Bolsonaro. E na última sexta-feira, o presidente Jair Bolsonaro anunciou um novo nome para o Ministério da Educação. É o nome Milton Ribeiro. Ele é graduado em Teologia e Direito, fez mestrado em Direito e doutorado em Educação pela Universidade de São Paulo. Ele também é pastor e já foi vice reitor da Universidade Mackenzie. O novo ministro, pelas redes sociais, ele diz que quer dar atenção especial à educação básica e também ao ensino fundamental e profissionalizante, além de incrementar o ensino superior e a pesquisa científica. Também diz que vai atuar em articulação com os estados e com os municípios. Ainda não há data confirmada para a posse do novo ministro. Renata, voltamos com você. Tá certo, Márcia. Obrigada pelas suas informações. E o Ministério da Educação abre amanhã as inscrições para o ProUni, o programa Universidade para Todos. Vamos ao Rio de Janeiro. Cláudia Boyunga conta pra gente. Bom dia, Cláudia. Bom dia, Renata. O programa oferece bolsas de estudo integrais e parciais em universidades particulares de todo o país. Para participar, o estudante deve comprovar renda familiar bruta mensal de até 3 salários mínimos por pessoa. As inscrições começam amanhã, como você falou, Renata, e vão até essa sexta-feira. São quase 170 mil bolsas em mais de 1.000 instituições. Cerca de 60 mil delas são integrais e mais de 100 mil bolsas dão 50% de desconto na mensalidade. Já é possível pesquisar o que está sendo oferecido no site do ProUni.
O resultado da primeira chamada sai no dia 21 de julho. E o SISU, Sistema de Seleção Unificada, encerrou as inscrições na sexta-feira com quase 815 mil inscrições. Desse total, cerca de 425 mil inscritos disputam mais de 150 mil vagas em 57 universidades públicas particulares. Através do SISU, instituições públicas, de ensino superior oferecem vagas para candidatos que fizeram o Enem. Voltamos com você, Renata. Obrigada pelas informações, Cláudia. E estudantes que contrataram o FIES podem suspender o pagamento das parcelas até o fim do ano. Quem está inadimplente também pode renegociar a dívida. Mais de 1 milhão de estudantes podem ser beneficiados com a medida. A medida vale até o fim do decreto de estado de calamidade em dezembro deste ano. Serão ao menos 6 meses de alívio, como conta esta veterinária autônoma, que paga R$ 600 de parcela do curso. Tem muita gente que, apesar de já ter concluído o curso, ainda nem trabalha na área, muitas pessoas estão desempregadas, mesmo tendo curso superior. Então, isso vai ser bem importante para a gente. Quem está em dia com o FIES deve pagar o saldo diluído nas parcelas restantes, sem cobrança de juros e multas. Com essa medida, poderão ser beneficiados cerca de 1,5 milhão de estudantes, incluindo aqueles que estavam inadimplentes até 180 dias antes do dia 20 de março, quando foi publicado o decreto de calamidade pública. A nova lei também prevê o abatimento nas parcelas do FIES para médicos, enfermeiros e profissionais de saúde com 6 meses de trabalho no atendimento a infectados pela Covid-19. Será possível abater mensalmente 1% do saldo devedor, incluídos os juros. Mais de 1,1 milhão pessoas estão curadas da Covid-19 no Brasil. Isso mostra que mais de 60% das pessoas que contraíram a doença se recuperaram. Os óbitos chegam a 72.100. E para ajudar no enfrentamento da doença, mais um carregamento de máscaras cirúrgicas para os profissionais de saúde chegou ao Brasil neste fim de semana. A carga que veio da China foi adquirida pelo Ministério da Saúde. Esse é o 35º voo fretado pelo Ministério da Infraestrutura para transportar quase 8 milhões de máscaras. A aeronave de passageiros foi adaptada para receber quase 4 mil caixas do produto. Desde maio, o país já recebeu mais de 220 milhões de equipamentos de proteção individual. O teletrabalho, adotado no setor público federal desde o início da pandemia, reduziu gastos do governo. Entre março e maio, foram economizados quase 200 milhões de reais. Com a pandemia do coronavírus, mais de 350 mil servidores públicos federais estão desenvolvendo suas funções remotamente, por teletrabalho. Isso gerou uma economia aos cofres públicos de 75,2%. A pandemia trouxe efeitos positivos sobre os gastos públicos. Com isso, o governo já pensa na possibilidade de substituir parte das viagens por reuniões virtuais, para gerar ainda mais economia nesse setor. Temos tecnologia e instrumentos de gestão para que isso seja uma realidade cada vez mais presente na administração pública e que traga benefícios e vantagens tanto para os servidores quanto para a administração, quanto especialmente para a população. A maior redução de despesa foi observada em viagens internacionais, 86%, seguida das nacionais, 72,9%. Somente nos meses de março, abril e maio, o Poder Executivo Federal gastou 199 milhões de reais a menos com viagens em relação ao mesmo período do ano passado. Simplificar e facilitar a vida do cidadão, ainda mais em tempos de pandemia. Em um ano e meio, 800 serviços públicos se tornaram acessíveis pela internet. E a meta do governo é avançar ainda mais. A prestação de serviços desde que a pandemia foi decretada em março não deixou de ser feita pelo governo. E os meios digitais podem ser o novo canal de interação entre o cidadão e o poder público, evitando burocracia, filas, gastos e aglomerações. Em um ano e meio, 800 serviços públicos passaram a ser digitais. E esse processo foi acelerado durante a pandemia do novo coronavírus. De março para cá,
mais de 200 serviços se tornaram digitais, como, por exemplo, o auxílio emergencial e o pedido de seguro-desemprego por trabalhador doméstico. O Ministério da Infraestrutura já conta com todos os serviços de forma digital. Alcançamos essa meta com 6 meses de antecedência do prazo que estipulamos, que era o final de 2020. O mais recente deles é a possibilidade de solicitar a segunda via da credencial do passe livre pela internet. Para quem depende disso para se locomover, é um avanço. Fiz tudo de forma online, pelo site, segui o passo a passo, né? Para mim é um documento que não pode faltar na minha carteira por eu ser atleta. Sou mulher com deficiência física, atleta e moro em Brasília. Mas eu tenho sempre que estar na estrada viajando. A jornalista Adriana Takassi já possui a CNH digital e acha bastante prático ter o documento no celular. Uma das grandes vantagens é que no mesmo documento você já tem o CPF, você já tem o seu RG, seu endereço e pode ter até o seu tipo sanguíneo. Dos mais de 3.600 serviços disponíveis hoje no portal gov.br, 58% já são online. A meta da nova estratégia de governo digital é digitalizar 100% dos serviços públicos até o final de 2022. Economia para o governo e para o cidadão. Um serviço digital é, em média, 97% mais barato que o mesmo serviço oferecido por um canal presencial. Esses 800 serviços geraram uma economia de 2 bilhões por ano. E entre esses serviços está a carteira de trabalho digital. Só neste ano, o aplicativo já teve mais de 90 milhões de acessos. Nesse momento de distanciamento social, a tecnologia está sendo a grande aliada e o governo está cada vez mais disponibilizando serviços digitalizados para facilitar a vida do cidadão. Desde setembro do ano passado, a carteira de trabalho passou a ser emitida em formato digital. E hoje, mais de 17 milhões de pessoas já têm acesso a ela. A principal vantagem desse aplicativo é a praticidade. Primeiro, a praticidade em coleta de dados, que consiste em todas as informações que nós temos na nossa carteira de trabalho impressa. Pode pedir o seguro-desemprego, ele pode fazer recurso no caso de indeferimento, ele pode acompanhar o andamento do benefício emergencial para manutenção do emprego da renda e o abono salarial. A carteira está sendo fundamental para o atendimento do cidadão com conforto e segurança. Outra vantagem da carteira de trabalho digital é que na hora de ser contratado, o trabalhador não precisa mais apresentar esse documento de papel. Para ter acesso à ferramenta, é só baixar de graça o aplicativo nas lojas virtuais ou entrar no portal gov.br. Mais de 400 milhões de reais em multas já foram aplicados no combate ao desmatamento na Amazônia Legal. E as Forças Armadas vão continuar atuando na região até novembro, com a Operação Verde Brasil 2. O governo prorrogou a atuação das Forças Armadas na faixa de fronteira, nas terras indígenas, nas unidades federais de conservação ambiental e em outras áreas federais nos estados da Amazônia Legal, até 6 de novembro deste ano. Com a decisão, fica estendido o prazo para a realização da Operação Verde Brasil 2, que tem como foco o combate a incêndios e ao desmatamento ilegal. Desde que a operação começou em 11 de maio deste ano, já foram apreendidos quase 28 mil metros cúbicos de madeira ilegal e aplicados mais de 406 milhões de reais em multas. A gente fica por aqui. Ótimo início de semana para você. Até amanhã. Tchau, tchau.